Capítulo de terça-feira, 11 de maio. Heriberto oferece a Oswaldo as economias de sua vida para pagar o resgate. Oswaldo aceita o dinheiro como um empréstimo. Guilherme liga para Helena, manda ela se disfarçar e pegar o resgate que será pago por Oswaldo, como única forma de reconquistar sua confiança. Os bandidos discutem que serão pagos ou serão esquecidos e presos pelo resto da vida. Os sequestradores ligam com instruções. Eles não querem ver Oswaldo em nenhum lugar do parque e é melhor que não haja policial. Max então pega o telefone de Oswaldo e diz que eles têm o dinheiro do resgate, mas que primeiro Vitória precisa ser dispensada ou não haverá acordo. No dia seguinte, Guilherme liga para a delegacia e avisa que uma mulher parecida com a garota que foi sequestrada estará no parque. Os sequestradores jogam Vitória na parte de trás do carro e uma mulher pega os brincos e o colar de Vitória. Isso dá a Vitória a chance de espiar por baixo de sua veda. Ao longo do caminho, Vitória os ouve discutir sobre a localização e como eles deixaram Maria dopada com os remédios para que ela possa dormir. Heriberto, Oswaldo, Alonso e Maxi esperam ansiosos. De repente, o telefone de Oswaldo toca. Os sequestradores dizem que estão a caminho. Oswaldo quer provas de que Vitória está com eles, então eles colocam o telefone na frente da boca de Vitória. Ela grita. O sequestrador-chefe diz a Oswaldo para pegar Vitória perto do armazém. Os bandidos então jogam Vitória no meio do nada, ainda amarrada e com os olhos vedados. De alguma forma ela consegue se soltar. Lembrando-se das pistas, ela caminha descalça de volta ao armazém abandonado. Cruz surpreende Fernanda com uma serenata para ela. Os sequestradores chegam no local designado no parque antes de Helena. Helena vê a polícia prendendo os bandidos. Guilherme vê a reportagem sobre o resgate e pensa em Helena. Fernanda pede a Cruz para perdoá-la pela maneira como ela o tratou. Oswaldo chega no local aonde os sequestradores deixaram Vitória. Eles encontram seus sapatos e seguem seus rastros. Helena chega na casa de Guilherme e bate em Guilherme. Ela então começa a brigar com ele por mentir para ela e tentar colocá-la na prisão. Guilherme, culpado da acusação, dá um tapa na cabeça dela e diz que ainda é ele quem dá as ordens aqui. Helena sai da casa furiosa. A bruxa Bernarda liga para Guilherme. Ele ignora a ligação da bruxa. Vitória caminha de volta para o armazém com muito sacrifício. Ela entra no local e machuca todos os seus pés com cacos de vidro e vê Maria ainda amarrada ao pilar. Vitória tem medo que os sequestradores voltem a qualquer momento. Ela ouve um carro estacionar e entra em um verdadeiro pânico até que Oswaldo e todos chegam. Um pouco depois, Guilherme volta ao local do sequestro para pegar sua câmera. Rosana liga para Helena para ver como ela está. Helena diz que tem algumas coisas a fazer antes de voltar para casa. Helena se lembra de ver Alonso em uma clínica com resultados de exames. Cruz perdoa Fernanda, mas abraços e beijos. Só então Jana aparece gritando, dando ordens, porque eles estão atrasados para os ensaios. Cruz sai com relutância. Jana provoca Fernanda antes de sair da sala de estar. Fernanda franze a testa e diz a si mesma que está perdendo a batalha. Enquanto isso, na delegacia, Oswaldo e Heriberto descobrem que a polícia não tem provas definitivas contra os sequestradores. Um DVD anônimo chega. Helena consegue uma cópia dos exames e descobre que Alonso está com uma doença terminal no hospital. Maria acorda e encontra Vitória sentada na cadeira do lado dela, com os pés enfaixados. É óbvio que Vitória voltou para buscá-la. Depois de algumas perguntas, ela descobre que os pés de Vitória se machucaram durante a tentativa de resgatá-la. O DVD mostra três sequestradores no armazém abandonado andando e conversando ao redor de Vitória e Maria, que estão amarradas. Alonso planeja comprar o maior buquê de flores para Maria. Os outros vão para o hospital.
O Dr. Heriberto sente a necessidade de contar a Alonso sobre sua condição, mas Max o lembra do acordo que fizeram. No quarto do hospital, Max e Maria se beijam. Eles lamentam que ela vai se casar com Alonso. Osvaldo entra com Vitória e os dois bebês. Ela os entrega a Maria. Uma família sorridente, como Maria sempre sonhou. Quer saber mais sobre tudo o que vai acontecer na sua novela? Então se inscreva aqui no nosso canal, deixe o seu like aqui no vídeo e ative as notificações. Até o próximo vídeo, noveleiros!